A industrialização russa provinha de capital estrangeiro? É difícil sustentar o argumento de que a Rússia era feudal, se considerarmos que seu desenvolvimento industrial estava em quarto lugar, atrás apenas da Alemanha, Grã-Bretanha e Estados Unidos, e ultrapassou até mesmo a França. Mas, ao se deparar com a realidade, alguns historiadores defendem o falso argumento de que a industrialização russa provinha de capital estrangeiro. E mesmo que esse argumento fosse verdadeiro, não faria muita diferença, pois a tendência em atrair capital é positiva. Embora a nossa cultura coronelista e protecionista diga o contrário, um país que atrai muitos investimentos estrangeiros é considerado um mercado confiável e estável. As nações, de modo geral, fazem de tudo para atrair investidores, pois esse dinheiro, direcionado para o setor produtivo, aumenta a riqueza nacional, cria novas fábricas e empregos, melhora as condições econômicas, eleva o padrão de vida, possibilita padrões salariais mais elevados. A implantação de melhores meios de transporte facilita a obtenção de moeda estrangeira e amplia a poupança e a acumulação de capital de todos os cidadãos. Todos ficam mais ricos. Mesmo o dinheiro que não é aplicado em setores produtivos, como o utilizado para financiar os déficits orçamentários do governo, como é o caso do Brasil, é positivo. Pois quando os estrangeiros financiam parte do déficit, sobram mais recursos para investimentos produtivos e sociais. Então, por que os intelectuais brasileiros têm tanta facilidade em aceitar os argumentos da mídia e do sistema de ensino de que o capital estrangeiro é algo negativo? Talvez pelo velho costume de culpar os gringos pelas falhas de nossas elites. E são essas as responsáveis por lançar esse discurso pseudo-nacionalista com ênfase no isolacionismo econômico. Nos livros didáticos, o investimento estrangeiro é tratado como um símbolo de status. Países ricos exportam dinheiro e países pobres os adquirem por meio de juros abusivos. Neles podemos ver a livre circulação de recursos como algo predatório. Um tem que se dar mal para o outro sair bem. Em uma história governada pela luta de classe, é impossível ricos e pobres terem os mesmos interesses. Felizmente, o mundo não é assim. Exportar capital não é monopólio das grandes potências. Empresas brasileiras como Gerdau, Vale, Ultra e o maior frigorífico do mundo, JBS, tem grandes investimentos no exterior. Utilizar-se do capital estrangeiro não é um símbolo de atraso, mas é a melhor forma de se livrar dele.
O investimento externo constitui-se em um fator preponderante de auxílio para o desenvolvimento. As estradas de ferro da maioria dos países da Europa e também as dos Estados Unidos foram construídas com a ajuda do capital britânico. A Europa e o Japão, destruídos pelas guerras, necessitaram desse tipo de investimento e nem por isso perderam sua autonomia. Esses fundos não geram a desigualdade entre as nações, muito pelo contrário. Segundo Mises, uma maior igualdade econômica é a industrialização. E esta só se torna possível quando há um maior acúmulo e investimento de capital. Mesmo considerando o capital estrangeiro algo positivo, podemos constatar que a Rússia Imperial não dependia desse dinheiro em suas receitas, pois essa equivalia apenas a 5,58% das receitas do orçamento. Agora, quanto ao mito de que a industrialização russa provinha de capital estrangeiro, é outra forma de desprestigiar as conquistas econômicas russas e tentar salvar a velha balela do feudal. Na realidade, o capital estrangeiro desempenhou papel significativo no desenvolvimento da indústria russa, mas não decisivo. O total dos investimentos estrangeiros na indústria não foi mais do que 9 a 14% de todo o capital industrial. Dos equipamentos e bens de capitais necessários na indústria nacional, 63% eram fabricados no país e apenas pouco mais de um terço eram importados do exterior. No início do século XX, a participação de proprietários de empresas estrangeiras em edifícios comerciais representaram apenas 11,3%. Este número não é maior do que o nos principais países da Europa Ocidental e sugere a inclusão do Império Russo no âmbito da tendência mundial de internacionalização do capital. É importante notar que o investimento doméstico nos anos 1908 a 1913 é 2,2 vezes maior do que o investimento total, interna mais externa, no período anterior, ou seja, em 1900 a 1908, respectivamente. A Rússia foi o único país no mundo que se aproximou da autossuficiência. Em relação ao resto do mundo, a Rússia era autônoma, possuía todos os bens necessários e sua economia não era orientada para o mercado externo. A Rússia não só competia no mercado, mas essa interação era vantajosa. Possuía grande superávit comercial, que lhes proporcionou uma colossal reserva de ouro. Por meio de um comércio favorável e da confiabilidade econômica, que atraiu investidores britânicos e franceses na compra de títulos do governo, a Rússia havia acumulado a maior reserva estratégica de ouro do mundo. Foi também a maior da história da Rússia, desde a morte do Império até os dias atuais. Veja os dados na tela. O Banco Estatal da Rússia, em 1913, se tornou o maior banco do mundo em quantidade de depósitos e contas correntes, que excederam o indicador do Banco da Grã-Bretanha em 77% e o Deutsche Bank em 59,3%. Em 1914, em termos de forças produtivas, a Rússia estava em pé de igualdade com a França e o Japão. Este ano, sua reserva de ouro totalizou 1,7 bilhão de rublos, o que excedeu as reservas acumuladas dos bancos
centrais da Grã-Bretanha, França e Alemanha juntas. Quer saber mais sobre a Rússia Imperial? Inscreva-se em nosso canal e ative as notificações. Não se esqueça do like. Até o próximo vídeo.